nossa moda. Alô, meu povo! Alô, você que gosta da cozinha caipira! Estamos chegando, firme e forte! A Norma tá aqui, preparada para fazer mais uma receita. É ou não é, dona Norma? É isso aí, Adriano. E hoje, o que você vai fazer? Eu vou fazer um macarrão tipo penne com frango. Vamos fazer, então? Vamos fazer. Agora, vamos lá. Fica ligado, já está no ar. Já está no ar a cozinha caipira. Vamos fazer, então, o nosso frango com penne. Aqui eu tenho a cabecinha de brócolis chinês. E eu vou dar uma cozida nele, né? Ele vai ficar al dente, não pode amolecer muito. Se você não tem brócolis chinês, você pode colocar o comum também. Aqui eu tenho 500 gramas de peito de frango, né? Eu cortei ele quadradinho e vou temperar. Você pode também fazer com o resto de galinha assada ou de frango que sobrou. Resolvi fazer com peito fresco. Vamos temperar agora com sal, pimenta e alho. Sal também sempre a gosto. Pimenta também. Em todo, se não puder usar pimenta, também pode fazer sem pimentinha. Aqui eu tenho 2 dentes de alho. Pronto, tá temperado, né? Agora eu vou fritar. Vamos colocar aqui 4 colheres de azeite. Agora eu vou colocar o frango para fritar. Eu respeito toda arte, mas condeno o exagero. Vamos salvar uma parte do folclore brasileiro. Agora eu vou cozinhar aqui o macarrão, né, penne, esse modelinho aqui. É 500 gramas de macarrão penne. Vou colocar agora sal também, a gosto, né? E agora eu vou deixar ele cozinhar para ele ficar al dente, não é assim amolecer demais. Tem gente que não conhece nada de nossa. Aqui eu vou colocar agora, eu tenho 4 tomates picados assim de qualquer jeito. Agora eu vou colocar o brócolis. Aqui eu tenho 1 xícara de azeitona preta. Agora eu vou deixar aquecer aqui um pouquinho e daí a gente já vai montar o prato. Vamos montar então o nosso macarrão, nosso penne, né? Que é o macarrão penne com frango. Aqui eu tenho o macarrão já cozido al dente. Agora vamos misturar, né, esse frango aqui com todos esses ingredientes no macarrão. Aqui eu tenho queijo coalho, mas eu fiz ele picadinho, quadradinho. Mas você também pode colocar queijo prato, né, o parmesão ralado. Fica a gosto de cada pessoa. Aqui eu tenho 1 xícara de queijo. Está pronto o nosso macarrão tipo penne ao frango. Bom demais, está prontinho. E quem vai provar hoje? Hoje é a minha cunhada, Renata. Chama ela, vem cá, Renata, vambora. Vambora, Renata, pega o pratinho. Na viagem você já tem que pegar o prato, já tem que vir junto, né? É. Tudo bem? Tudo bem, Adriano. Bom demais. Então vamos lá, experimenta. Vamos experimentar. É diferente esse prato, hein? Diferente. Uhum. Bom? Bom também? Eu sou italiana, apreciadora de massa, legumes também. Então pode comer? Já leva tudo, já leva tudo. Obrigado pela participação aqui, tá bom? Come, ó, deixa chegar lá, vai pra falar. Tá bom, obrigada também. Um abraço. Obrigado, Norma. Faça favor, Norma. Dá um recadinho? Vambora. Olha, eu outro dia dançando, né? Sabe que agora eu tô dançadeira, né? Eu sei, tô sabendo. É, então, daí uma senhora lá tava no baile e me pediu pra mandar um beijo lá pro filho dela, Adão Júnior, que está de aniversário, esteve de aniversário no mês de setembro. Labor e arte.
É, ele trabalha, ele é protético, né? Ele trabalha na Laboriarte. Então, um abração aí, Adão Júnior, né? E parabéns pelo seu aniversário. Um abraço pra vocês. Semana que vem nós tá de volta, gente. Valeu, obrigado. E nós vamos comer tudo, nós gravamos 4 pratos hoje aqui, pro mês inteiro. Um abraço, valeu, tchau, Norma. Tchau. Valeu, meu povo. Parto pra outra cidade, mas se bater a saudade, eu volto ainda este ano.